fazer uma aula para adolescentes. Uma aula de pilates fácil de fazer, mas que o foco é fortalecer as costas, melhorar a postura, porque muitos adolescentes ficam usando celulares, trabalhando muito tempo no computador, jogando, e isso prejudica a postura. Então nós vamos fazer uma série de exercícios para melhorar a postura e ao mesmo tempo fazer um leve fortalecimento muscular e bastante alongamento. É uma aula fácil de fazer e eu tenho certeza que você vai gostar. Nós vamos começar nessa postura do gato, trabalhando a respiração, porque usando a respiração no movimento também acalma a ansiedade. Ao levantar a coluna, solta o ar, relaxa o abdômen, olha para frente, puxa o ar, leva para cima, expira. Inspira, contrai o abdômen, leva para cima e solta o ar. Observa que nós não estamos movimentando os braços, estamos trabalhando a flexibilidade da coluna. Leva o quadril para trás, estende bem os braços e alonga as costas. Coloca a perna na frente, agora nós vamos levar o joelho para trás para fazer um alongamento. Fique nessa posição, se não tem equilíbrio, se não pode levantar os braços, segura firme o abdômen, alongando bem as costas. Volta à posição do alongamento. Muitos adolescentes gostam das coisas muito rápidas, tudo muito rápido, mas essa sequência não vai ser rápida, justamente que é para acalmar essa agitação mental. Segue no ritmo, respira fundo quando faltar paciência para fazer os exercícios. Volta, alonga de novo. Tem uma parte do corpo que é muito prejudicada por causa da posição de ficar para baixo. Então, a cervical ela é muito prejudicada. Você deve trabalhar bastante alongamento e reforço na cervical. Do outro lado. Com a cabeça para o lado, nós vamos movimentar para frente. Chega no lado e volta. Vamos alongar, vamos relaxar a lombar, solta bem, expire e vai mais para frente, afasta, gira, solta. Tem a retificação na lombar e não consegue ir muito para frente. Não tem problema, você vai no seu ritmo. Agora nós vamos fortalecer as costas, muito importante nessa idade, para corrigir a postura. Então nós vamos levantar o braço contrário da perna. Tá vendo que a perna fica estendida? Nós não vamos flexionar muito o joelho. Agora fortalecer essa região aqui. É muito importante para você que fica muito tempo no computador. Deixa os cotovelos bem pertinho do corpo e sobe um pouquinho.
Vamos fortalecer o peitoral, porque ajuda muito na cervical e nos ombros. Afastar um pouquinho os braços, as mãos estão na linha dos ombros. E faz esse movimento. Segura firme o abdômen. Quando abaixa, expira. Nós vamos avançar no esforço. Se caso você achar difícil, aí você continua neste último que a gente fez. Segura o abdômen. Alonga. Agora a gente vai trabalhar os músculos multífidos, são os músculos aqui na região da lombar. Então nós temos que puxar o abdômen bem para dentro, contrai. Também é uma postura que ajuda bastante. Troca. Puxa o umbigo. Fortalecendo os músculos nessa região. E já vamos começar a fortalecer os glúteos. Você pode colocar uma almofada embaixo da cabeça. Levanta e expira. E agora nós vamos trabalhar a força nessa região da panturrilha. Nós vamos continuar trabalhando essa região, glúteos e lombar. Este aqui nós vamos repetir 20 vezes. Essa perna coloca na frente. Vendo 90 graus, evita de deixar a perna assim. Esse nós vamos repetir 10 vezes. Volta à posição do gato. Segura firme o abdômen. Contrai glúteos. Um pouco de ombros, costas, glúteos. Agora a gente vai trabalhar um pouco essa região da cintura. Estende os braços, deixa as pernas cair para um lado, levanta e vai para o outro.
Isso aqui é para trabalhar o oblíquo abdominal, para ficar um pouquinho forte, porque quando os abdominais estão fortes, a gente ajuda a sustentar melhor a coluna, evita dores na região lombar. Levanta a perna, olha para o lado, afasta um pouquinho o queixo do peito. Quando sobe, solta o ar. Você pode fazer 10 ou 20 vezes, depende da resistência do seu corpo. Toda vez que sobe, expira. Vamos estender a perna, eleva a perna e toca. Abaixa o braço, abaixa a perna. Dez vezes em cada perna. Quando levanta o tronco, solta o ar. Ainda trabalhando essa região da cintura e do abdômen, arruma a postura e eleva o quadril. Desce. O outro lado. A gente vai trabalhar o glúteo médio, essa parte lateral. Deita, levanta a pé de bailarino e abaixa a pé de palhaço. Esses exercícios para pernas são leves, ajudam a definir a musculatura, ganhar um pouquinho de tônus muscular e é bem tranquilo fazer. Se você acha difícil fazer 20, pode fazer só 10. Aí nós vamos levar o joelho na frente e depois o calcanhar atrás. 10 vezes, joelho na frente para trabalhar o glúteo médio. 3. 4. Outro lado. Joelho na frente, calcanhar atrás. Agora a gente vai finalizar com os alongamentos.
afasta o queixo do peito. Eleva o braço direito, a perna direita está na frente. Deixa a perna da frente reta, se conseguir. Sente que está alongando atrás do joelho. Vamos finalizar com um trabalho para cervical. Olha para um lado, olha para o outro. A respiração do Pilates é assim. Relaxa o abdômen, puxa o ar. Contrai o abdômen e expira. Relaxa o abdômen, puxa o ar. Contrai o abdômen e solta o ar. Pode soltar o ar pelo nariz ou pela boca. Essa respiração melhora a eficiência do exercício e também ajuda a acalmar a ansiedade. Eleva os braços, respira profundamente. Espreguiça e solta o ar. Obrigado pela sua companhia. Nos encontramos no próximo vídeo.